Fly Podcast está suspenso e eu não tenho o que fazer. Calma, eu tenho uma solução e será aqui neste canal do YouTube Reis do Rompimento TV. No Fly Podcast com a TRX e Johnny Berry cometemos um erro que viola as regras da comunidade e o YouTube nos puniu com uma semana sem lives, sem publicação nenhuma. Então tivemos que vir cá com a nossa trouxa e a primeira já vai acontecer agora, domingo, dia 15, às 19 horas, onde teremos o grande Unitel Night Shows com Johnny Berry e TRX. Quem tem mais hits? E você vai decidir o vencedor a partir dos contactos que a Unitel vai disponibilizar e podes ver aqui na tela. Fique pronto, domingo, 19 horas, vamos estar aqui neste canal em direto para transmitir a grande novidade do mercado, Unitel Net Shows. E agora com o Fly Squad no comando.